Eu sou pai de planta. Eu amo cantar. Séries, cinema. É meu hobby predileto, é fazer minhas filhas felizes. Faço yoga, faço escalada. Já fui campeão de Pokémon, me jogo muitas coisas. Eu fui no estádio de futebol quando eu tinha um ano de idade. É, então, eu sou guitarrista. Eu gosto muito de jogar, ultimamente tenho jogado muito no PC. O pessoal aqui do Masterchef tá falando que eu sou uma caixinha de surpresas. Tem altura, tem água, tem medo, é lá que eu vou estar. Adoro desenhar, pintar. Apaixonada sempre. Eu gosto muito coisas que dá adrenalina. Eu sou meio nerd, adoro essa parte da computação. Eu gosto de cozinhar coisas que não são tão convencionais. Eu amo dançar. Já fiz aula de dança muitos anos na minha vida. Amo karaokê. Eu também tenho muita planta em casa, gente. Eu amo planta. Vocês não têm noção. Eu sou pai de planta. Tem mais planta do que móveis lá em casa. Gosto de tocar violão. Adoro tocar violão. Cantar com os amigos, final de semana. A Mitica é uma pessoa apaixonada sempre, que gosta de coisas radicais e ama dançar. Muito! Então, o Bruno é um cara feliz e de bem com a vida. Eu amo cantar. Ah, eu gosto de cantar tudo. Eu sou cantor de karaokê, sabe? Tipo, aqueles cantores. Se eu cantasse bem, eu não tava no Masterchef. Eu tava em outro lugar, né? Adoro cozinhar com música, sabe? Rock and roll, tá sempre lá em casa, lá. Minha filha de 4 anos tem uma playlist que é só de pop rock. E ela que bota, Alexa, tocar minha playlist. E aí eu começo a cozinhar. É, falar um pouco de mim. Eu sou uma pessoa que gosto muito de estar em contato com a natureza. Gosto muito de praticar esportes que dependam muito da minha concentração, de eu estar sozinho. A Edileide é mãe de 3 meninas em idades diferentes. Então a gente puxa o pen, a gente vai pra praia. Mas o que eu gosto mais de fazer com elas é viajar, é conhecer o Brasil. Eu gosto de atividade física, eu gosto de escrever bastante, muito filme eu assisto, eu gosto de leitura. Eu gosto de ficar com os meus filhos, assim, o tempo livre que eu tenho. Esse tipo de coisa, assim, mais caseira. Eu não sou muito de sair, perder meu tempo, tipo, embalada e coisa, eu não gosto. Eu acho que fui de uma época assim, agora eu tô mais tranquila. É meu hobby predileto, é fazer minhas filhas felizes. A mais velha vibrou muito, a mais velha tá comigo, a mais velha se preocupa comigo. A mais nova, por ser muito tímida em alto grau, ela me quer sempre perto. Oi, eu sou o Rafa, tudo bom? Eu sou meio nerd, adoro essa parte da computação, ficar programando, criar novos, resolver problemas e solucionar coisas, é bem divertido. Tirando meu trabalho, né, que ocupa 25 horas do meu dia, meu hobby atualmente é administrar uma página que eu gosto muito, né, de Senhor dos Anéis, que é voltada para o universo Tolkien, mas também é jogar. Eu gosto muito de jogar, ultimamente tenho jogado muito no PC, mas eu gosto muito também de console. Eu tenho os dois. Séries, cinema. Nossa, adoro. Séries e cinema, filme. Nossa, com uma boa pipoca. Adoro. Eu gosto muito de jogar videogame. Já fui campeão de Pokémon, me jogo muitas coisas. Também ligado ao computador, eu sempre jogo videogame. Tô lá jogando videogame o tempo inteiro. Até participava da equipe da faculdade de Rainbow Six. Aí eu era técnico. Já fui sexto player também, a gente foi vice-campeão brasileiro. De console, meu jogo favorito com certeza é The Witcher 3. Ele é sensacional. Pra mim é um jogo completo. E atualmente eu tenho jogado Genshin Impact. Sim, é um gacha. KKK. Mas eu não sou viciada. E gosto de streamar também, fazer stream de games. Sou streamer de games. Meu principal hobby é cozinhar. Eu gosto de cozinhar coisas que não são tão convencionais. Principalmente punks. Também gosto muito de fazer proteínas. Punks, pra quem não sabe, são plantas alimentícias não convencionais. Eu tenho um hábito, as minhas criações são feitas sempre no final de semana. Por quê? Porque eu tenho um apego muito grande aos alimentos e final de semana, como eu não estou trabalhando, eu pego tudo que está sendo passado, frutas, verduras, em vez de jogar fora, eu crio. Eu tenho um apego, eu não jogo nada fora, tudo eu transformo, sabe? Quando não estou jogando, ou provavelmente estou passeando com os cachorros. Agora, em janeiro, eu aproveitei minhas férias, eu montei uma horta lá em casa, passava muito tempo mexendo na terra. Eu pego as coisas da horta, levo pra cozinha, aproveito e cozinho minhas próprias coisas, isso é fantástico. Do meio, do começo ao fim, o alimento. Agora tá tudo morto, provavelmente, por causa minha família não tá cuidando dela.
Triste. Você que quer ser pai de planta, a primeira coisa que você precisa saber é, você tem que ter boa memória. Porque cada uma precisa de um cuidado diferente, de água diferente, tempo de sol diferente. Então, você tem que ter muita disposição aí, você que quer ser um pai de planta, cuidar de planta, ter seu jardim, sua hortazinha. É, pra alguns é hobby, né? Pra gente é paixão, né? Cozinhar, isso daí, todo final de semana sempre cozinho. Eu sou capaz de pegar um tomate, pelar o tomate, desidratar a casca, transformar em pó pra fazer sei lá o quê. Mas eu faço alguma coisa, entendeu? Nada vai fora. O teu lixo é meu luxo. Ah, eu tenho que ver meu Colorado jogar mesmo, que eu tô mais feliz vendo o Grêmio ultimamente, né? Tá me dando mais alegria assistir o Grêmio do que o Inter jogar, né? Mas ok, o futebol é uma paixão pra mim, mas é um dos problemas maior, é o menor sempre, né? Que não tem uma importância, mas no meu coração tem, porque é uma coisa... Ah, tá louco. Eu sou uma pessoa de aventura, eu gosto muito coisas que dá adrenalina. Eu sou atleta de tiros, mas fora disso, também eu gosto muito fotografia. O Mário é uma pessoa que gosta de aventura, adrenalina e desafio. Tem altura, tem água, tem medo, é lá que eu vou estar. É, eu tive recentemente agora na Chapada dos Veadeiros, em Goiás, e eu dei um pulo lá de uma cachoeira de 30 metros. Então, acho que foi minha última grande aventura antes do Masterchef. Eu gosto muito de fazer aventuras de montanhas, amo muito água também, me faltam muito as praias da minha terra. Faço yoga, faço escalada, gosto muito de meditar, acho que são é o que mais me define assim, nesse momento, tudo que me traz para minha concentração. Estou começando a fazer alguma coisa voltada a condicionamento físico, mas isso tem que me ser muito forte mesmo, porque acordar para caminhar é complicado, mas às vezes eu vou, namorada ajuda. Fala, vamos caminhar, aí eu vou caminhar também. Então, atualmente, a minha grande aventura tá sendo essa competição aqui. Ah, eu prefiro pular uma cachoeira de 60 metros do que enfrentar Jacan, Fogaça e Helena criticando minha comida. Gente, eu amo todas as formas de arte, então eu adoro dançar, adoro cantar mesmo, né? Cantando do meu jeito, adoro desenhar, pintar. Eu sou escritora de teatros, produtora também. Também eu gosto muito de cozinhar, como vocês já sabem. Você quer talento? Quer cultura? Fazer cerâmica e tô louca pra aprender a bordar e a costurar. O pessoal aqui do Masterchef tá falando que eu sou uma caixinha de surpresas. Quando eu conto uma história, é talvez uma coisa maluca que eles não esperavam. E uma delas é a habilidade de imitar as pessoas. Aqui eu pego bem rápido assim, aí eu tô imitando, tá todo mundo dando muita risada. É, a minha mãe ficou cuidando delas, né? Mas as outras já são adolescentes. Uma adolescente, uma pré-adolescente. Mas a pequenininha tá me doendo porque eu ligo e ela não olha pra mim. Então vocês imaginam como é que eu tô e eu não posso chorar. Não sei, a gente teve que fazer lá a prova, daí peguei um pouco da farinha, geladinho, fiz assim tiqui-tiqui, daí não sei. Eu até falei pras pessoas pra eles pararem de ficar pedindo imitações, porque aí eu quero voltar pra casa e ficar estudando as falas da Ana Paula padrão e do Jacan. Eu preciso focar no jogo, eu quero ganhar, então eu tenho que... Né? As punks que eu mais... Peraí, calma aí, que eu tô com gases. As punks que eu mais gosto de cozinhar é taioba, chicória do Pará, jambu, que nesse caso, jambu e a chicória do Pará, na minha região, não são tão considerados como punks. Mas, pro resto do Brasil, são plantas exóticas. Aí não necessariamente eu canto bem, eu gosto de cantar, são extremos, entende? Que coincidência é o amor, a nossa música nunca mais tocou. Cantar me tira um pouco, às vezes, dessa tensão do programa. E eu sou muito do fair play, sabe? Eu não quero perder pro pior, eu quero ganhar do melhor. Sai com os amigos aí, me chama pra tomar cerveja, churrasco, é comigo mesmo. Se eu também gosto. Ver jogo do Inter, assim, num domingo ou no sábado à tarde, assim, de camiseta do Inter, cada tomando uma cerveja, é um dos melhores prazeres da minha vida, eu acho, né? Eu brinco que eu sou um portal de luz, então que eu continue sendo esse.
pedacinho de luz. Eu fui num estádio de futebol quando eu tinha 1 ano de idade, sabe? Eu ia direto, eu venho de uma família que só tem homens. E os meus tios, assim, então cada fim de semana era com um, sabe? E é muito maravilhoso. Nossa, pá. É, então, eu sou guitarrista, eu toco na paróquia Nossa Senhora da Boa Viagem. A gente montou uma banda gospel pra ajudar lá na paróquia, né? Eu sou bem barulhento, não sei porque ainda não fui expulso ainda da igreja, não sei, só por Deus mesmo, mas, né, estamos lá pra isso. Tem uma conexão muito grande com a espiritualidade, a minha fé, tem uma fé muito grande. Então eu faço todo mundo ir pra cima, quando eu vejo alguém triste, eu boto a pessoa pra cima e vamos cantar, e vamos dançar, e vamos agitar. E aí eu sai baixa astral. Bruno conta o baixa astral. Eu gosto de dançar tudo. Funk, forró, descer até o chão, tudo. Na cozinha eu vou descer até o chão, feliz da vida. Beijo, Brasil! O pai tá on.